Isso, não gosto de despedida por conta disso. Por isso, da primeira vez que eu fui, não avisei a ninguém. Também, quando eu voltei, não queria avisar ninguém. Mas vocês não sabem o quanto eu fico feliz em olhar para essa mulher aqui. Tu nunca lhe via chorar e hoje está a chorar. Obrigado por todos que seguem ele nas redes sociais, principalmente no YouTube. Também obrigado por aquelas pessoas que lhe incentivam muito. É. Eu acho que chegou ao fim. Não é bem fim, mas chegou. Despedida é algo que eu nunca fui bom a fazer. Eu não sei me despedir. Eu odeio despedida. Pra ser sincero, eu tô bem triste. Parece que eu voltei aqui, voltei a estar feliz. Eu voltei a ver meus amigos e a minha família. Tipo, caramba, não sei explicar. Sério mesmo. É bem isso. Infelizmente eu vou ter que deixar as coisas aqui. Infelizmente eu vou ter que voltar outra vez. E me desculpem se eu tô com cara de quem quer chorar, porque eu sou mimoso. Inclusive, eu penso que eu vou ter que reiniciar outra vez, porque eu voltei e eu pensei que não ia gostar muito de voltar, mas eu gostei muito, muito. Muito mesmo, aproveitei todos os momentos aqui com a minha família e é isso. Ah, inclusive nesse momento agora eu vou ter que ir pra capital, vou ter que comprar passagem. Só tá postando esse vídeo porque talvez eu já esteja em Luanda e talvez eu já esteja no Brasil. Então, se você tá vendo esse vídeo, eu já tô no Brasil. E aguardem vídeos agora do Brasil. Eu vou ter saudade dessa vista maravilhosa. Inclusive, mostrei outra vez a vista e muita gente vai passar aqui mais outra vez na minha casa. Quarto desarrumado, cai. Vem. Filha, ô filha. Papai vai sentir saudade. Não sei por que tu falou com essa voz. Filha, filha. Ah, não tô arrumando minha mala. Minha mãe tá aí, tudo mesmo. Tá preocupada. Ela disse que. Fala o que falaste na câmera. Eu filmei pra você falar na câmera. As pessoas às vezes pensam que eu minto quando você. Quando eu falo que minha mãe fala pra não comer em qualquer sítio. Vou arrumar minha mala. Vamos já. Ué! Pra me despedir da minha mãe, tá sendo difícil. Tá bem, mas não tô a despedir aqui. Não é fácil. Tá, vou ter que arrumar minha mala. Pra vocês verem, não tá cabendo nada. Eu vou ter que deixar algumas coisas aqui. Inclusive eu estou aí. A mala não tá fechada, meu Deus. Fechou. Esse é aquele momento que a mala fecha e você esquece alguma coisa. Eu vim com essas duas malas. Eu cheguei em Luanda, vou ter que comprar outra mala, eu acho. Eu vejo as costas aqui. Ela vai chamar aí, já vesti. Vai no Brasil. É, mas ela vai. Eu vou arrumar no chapéu aqui. Zopo! Esse é aquele horário que todo mundo vai morrer, né? Pela bola, pela bola. Tá no tempo pra entrar? Obrigado! Ô Marcelo, vem dar um abraço aqui, Marcelo. Vou já, essa mulher é tua. Já guardei. Isso é calor, né? Choro, não tá chorando. Também talvez eu que esteja a melancolizar a situação. Porque isso cedo ou tarde já ia acontecer. Todos meus amigos deixaram já com tudo. Minha mãe disse que primeiro meus amigos tinham que descer com a mala pra não ter que ver que eu tô a viajar. Minha mãe é preocuposa com isso. Fazer publicidade. Hã? É quê? Tá falando publicidade de quê? Você gosta disso? Ah, Vivi. Vivi, lhe fizeram o quê? Tá mal, porque você tá aí. Tá aí, mas por quê, Vivi? Eu também tô dito sem bem na igreja. Não, você vai se fazer, Vivi. Vem sentar aqui, senta. Vem aqui. Hã? Vai me fazer chorar. Hã? Ela quer me fazer chorar, tá meu problema? Hã? Vivi. Oi, ela tá me fazendo chorar. Vai já, tô recuperado. Eu vou dar certo, tá se fácil ir. Tá aí. Eu não tô conseguindo falar até mais. É isso. Eu não sei mais quando que eu vou voltar. Não sei. Por isso, eu gosto de despedida por conta disso. Por isso, da primeira vez que eu fui, não avisei a ninguém. Também, quando eu voltei, não queria avisar ninguém. Mas eu sei que Deus tá proporcionando algo melhor pra mim. Eu sei que Deus tá me fazendo ter essas viagens, que é pra mim ajudar minha família futuramente. E esse é o objetivo. Sempre vai ser esse o objetivo. É isso. Queria agradecer a todos vocês que estão aí também assistir. Muito obrigado mesmo. Vocês não sabem o quanto eu fico feliz em olhar pra essa mulher aqui. Eu nunca lhe via chorar e hoje tá chorando. E é bem difícil pra mim ter que olhar.
isso, porque eu até prometi pra minha mãe, vou falar aqui outra vez, que vou dar realmente a casa que eu quero lhe dar, eu vou conseguir realmente realizar todas as coisas que eu quero realizar pra ela, porque eu acho que a minha mãe merece muito, muito mesmo. Muito obrigado por me assistirem, muito obrigado por me acompanharem. Momentos assim são difíceis, mas eu sei que a vida tem dessa. Já? Não chora mais, já? Já? Pra ficar responsável para as pessoas aqui. Você que vai ser responsável, quer ser na pita, eu tô lá. Já doeu um pouco, porque há pouco tempo ele veio aqui. Foi bom ele passar o ano novo conosco e o Natal. Mas era mesmo muito pouco tempo. Mas vamos seguir a vida. Ele quer atingir um objetivo dele e nós entendemos. Acho que aqui quase todos vão ficar tristes. Isso vamos levar na internet, assim, nos vídeos, tal, tal. Dessa vez mesmo ele vai ficar muito tempo. Não é mais 9 meses, 6 meses, ele vai ficar muito tempo. Muito triste essa despedida. Não só ele quer ir lá. Também nós todos queremos. É um objetivo ele representar a família. Yeah. Então, não tenho muita coisa para falar. Obrigado por todos que seguem ele nas redes sociais, principalmente no YouTube. Também obrigado por aquelas pessoas que lhe incentivam muito. Sair de uma localidade para outra. Nem todos têm a oportunidade de sair daqui para chegar até lá pensando. Eu sou o pai que proteja o meu irmão durante todo o percurso, livrando ele de acidentes ou qualquer outro perigo. E a Senhor, com tua mão, amém. Cuidado. Com o quê? Os povos, deixa os povos assim, espessos. Lida. Lida, é conhecida, também tem conhecida lá. Eu vejo. Desculpe por ter que filmar todos esses momentos assim, mas... Meu, quem inventou as despedidas? Sério, é bem difícil ter que ir atrás dos sonhos sem não ter aquelas pessoas que nós gostamos mesmo. Esse é o destino, eu sei. Não é o fim do mundo, mas vocês não entendem o quanto eu sou... O quanto eu gosto dessas pessoas que estão aí na sala, o quanto eu... Eu nunca vi a minha família assim a chorar, mas... É bem... Dessa vez está sendo bem difícil, porque... Enfim, tchau. Tchau, tchau. Tá, desci pra mim já. E já estamos no fundo. Olha só. Meu, o outro carro tá andando muito rápido. Muito rápido. E é isso. Vou mijar. E a viagem continua. Tá, meu. Já cheguei. Eu dormi a viagem toda e nem deu pra filmar muita coisa. Mas também... Não tinha muita coisa para filmar porque viajamos à noite. E eu gosto muito de viajar à noite porque eu vou passar a noite, o caminho todo a dormir. Cheguei, agora é esperar o táxi chegar para ir para casa. Tamariz. Isso. Não é propriamente no Tamariz. O Tamariz é só a referência que eu conheço. Ah. Yeah. O Tamariz é só a referência. Será que até avança mesmo no... Não, nem chega no Tamariz. Cheguei. Em casa. Oh. Bom dia. Bom dia. Voltei. Olha só, cheguei aqui em casa, tô a editar o vídeo já. Inclusive já chorei um pouco também editando. E é isso. Acompanhe os vídeos daqui pra frente. É isso, quero mandar um abraço pro Brasil, pra Moçambique, pra São Tomé e Príncipe, pra Portugal, pra Guiné-Bissau. Até amanhã. E obrigado. Falou. Eu falei. Eu tava com saudade, ah? Poxa, é sério. Não me foge. Você tá de onde? Ah? Cheguei, Cheguei, pô.